Acho que peguei algo útil. Mais nada aqui.
Acho que peguei tudo o que pude.
mais nada. Isso é tudo.
está na tá. Pronto, fica cheio. Acho que peguei algo útil. Talvez seja útil. Seu trabalho está por todos os lados. Seu trabalho está por todos os lados.
Mais nada aqui.
a casamata. Isso será muito útil. Selo de bom. Parece que acertei em cheio. Partidários. É um massacre. Todos eles mortos.